Solta o foguete na mão do menor, que ele é desenrolado. Manda grau de XJ e de tenebrosa, famosa meiota e a BMW. Na quebrada o pivete é conhecido como Denis Pimenta, menina tentada. Foi sempre barulhando, tirando de giro, os cana na bota, ele dá trabalho. Girofleca, sirene perseguindo. O menor deu perdido, com os pisca ligado da fuga, virou um de seus vícios. Hoje nem dá mais graça porque tá treinado e de cara fechada para os bicos. Que já falou mal e desejou sua morte, ele seguiu em frente, nem deu milho. E hoje é capa da Formosas Corte, virou inspiração da favela. De vários menor que se encontra no Bronx, é rolê noturno com a galera. Pode deixar com ele, ele que puxa o bonde. Na avenida é só grau suicida, a placa tampada, porrada no peito. Salve, rapa. Notícia nada boa. Pode, velho, zoou. Vamos tá abrindo a tampa da embreagem aí, mano, que tava fazendo barulho. Vou abrir pra ver o que que é, mano, primeiro. Aí abrindo aí com o meu mecânico José Vinícius aqui. Vamos ver o que que é e tá trazendo pra vocês aí, mano. Já já desmontar aqui na rápida. Até travou ontem o câmbio, mano. Aí vamos tá vendo aí. Já já tamo de volta. É conhecido como Denis Pimenta, menina tentada. Foi sempre barulhando, tirando de giro, os cana na bota, ele dá trabalho. Girofleca, sirene perseguindo. O menor deu perdido, com os pisca ligado da fuga, virou um de seus vícios. Hoje nem dá mais graça porque tá treinado e de cara fechada para os bicos. Que já falou mal e desejou sua morte, ele seguiu em frente, nem deu milho. E hoje é capa da Formosas Corte, virou inspiração da favela. De volta. O que era ruim ficou pior. Fala pra nós aí, pá, o que que aconteceu. Estourou o rolamento dentro do motor. Vai ter que abrir no meio. Sem gaguejar. Sem ideia pra trocar. Só abrir e boa. Aí, pai, não dá pra ver, né? A campana tá estourada. O rolamento tá quebrado. É. E é isso. Embaçado, velho. Bora abrir. Triste, né, cara? Quer deixar seu salve? Seu Instagram pra rapaziada seguir? Menezes do Grau. Acessa lá. Zé Mecânico. Segue lá. E aí, pai? E aí, Maguinho? Deu um chute deu um soco nas costas da Rui. Cê é louco, Deus me livre. Será que vai sair, cuzão? Tomara que ela assiste. Cê é louco? Pra deixar, tio. Não dá, pai. É, mano. Arrancar esse motor aí fora, ver o que que Mecânico da quebrada. dá pra fazer aí. É, porque o bagulho embaçou agora dessa vez. É isso, poucas e boas. Não dá nem pra ver, mano. Não dá nem pra mostrar aqui essa porra. A situação do bagulho. Mas é isso aí, rapa. Logo menos nós dá uma atenção, volta com os vídeos mostrando aí o motor fora e aberto. É nóis, falou. Ficou bem bicha mesmo, né? Imagina, mostra sua face. Embaçado, pai. Também, viado. E aí, rapa, pra quem nunca viu o pé do mano do Grau, ó, como o bagulho é? Zero, pai. Parece um dinossauro, velho. Agora, mano. Esse aqui é com deficiência, Coitado, veste chave, filho. Respeita Os cara ainda com o cabelo ainda, viado. Os pelos. O cara é bonito aqui, mano. Eu vou cortar essa parte aí. Eu vou cortar Do meu pé, do seu eu vou deixar, mano. E o seu, parceiro? Olha assim. Mostra lá, tá aqui. Arrancou jogando futebol. Ele parece um pouco cearense, né? Olha lá, tio, o Zé. Caralho, viado, ó. Saiu no preju, Zé. Mostra a mão. Olha, o cara é quando é dedicado. O quê? Tem que ganhar nosso... Isso daqui foi a lixadeira que eu passei no dedo ali. Sei lá, Momentos de loucura na minha vida. Momentos de loucura e prazer.
triste, parceiro. E aí, Maguinho, quer buscar um refri pra nós? Tô, para de gravar aí. Aqui não tem não. Tem não? Coca? Comprei de lata porque não tinha 2 litros. Que merda, hein? Escape, tampa. Minha ferramenta zero. Ó, até placa tem já. Mostra a aliança, Zé. Pra falar que namora. Você namora, né? Lógico, Você que namora, minha namorada que eu estou trabalhando com a aliança. Porque ela quer que aconteça isso. Tá maluco, pai. Olha logo aí. Bicha tá só o caial, viado. É, né, pai? Aí, pai, motor fora da moto já. Vixe Maria, velho. Acabamos de desmontar aqui. Aí, quando abrir ele, eu já faço mais um videozinho pra tá postando aí no canal, certo? Sombrinha salvando. Calorzão de 70 graus. Fantinha. E é isso aí, né, pai? Tudo certo, logo mais tem vídeo novo aí sobre isso. É nóis, falou. Vou até gravar aqui, calma, calma. Nossa, minha lupa ficou Salve, lá. seus loucos. Eu levo mais tarde, viado. Nossa, viado, guarda ela com muito carinho. Motorzinho fora da moto, tamo levando ele ali. Vou tentar desmontar ele hoje ou na segunda, mano. Na segunda é melhor, né, pai? Desmontar ele na segunda. A Camila veio isso. Errou. Desmontar ele na segunda aí, mano. Tá tentando trazer o mais rápido possível de volta, mano. E usar a moto pra trampar no final de semana. Aí é foda ficar parado. Agora vai pegar a Africa Today. É, vou pegar ela na beira hoje, fazer até um videozão com ela. Só pôr no canal também. Tá subindo um vídeo na semana. Bagulho chavaiado, bagulho. Bagulho é como, pai? Fala aí. Nave é pouco, viado. Ouvindo o Mano Walter. A Bamba. Louco, pai. Famosa Rua do Grau da Quebrada. Rua do Grau. Triste, porém, fazer o que, né? Acontece. Motinha logo mais tá de volta. E é isso, mano. Aí, qualquer novidade aí eu venho trazendo aí no canal a mais aí, vocês, certo? Show, rapaziada. Já vai se inscrevendo aí, deixa o like quem não é inscrito. Então, toque qualquer coisa. É, pai. Deixa um comentário. Deixa um comentário, curte e compartilha. Olha os cachaceiros lá. Tá maluco. Aí é vida. É nóis, Rafa. Falou.